só um pouco a crise. Acho que todo professor é um pouco informático, né? É a sua primeira vez no ensino noturno. Então guarda meu boa sorte aí no bolso. Boa noite, turma. Bem-vindos ao primeiro dia de aula da escola Carolina Maria de Jesus. Vem aí, segunda chamada na Globo.